E uma notícia que interessa muita gente da região leste: o TCU, Tribunal de Contas da União, aprovou por unanimidade na última quarta-feira, dia 7, o prosseguimento do processo de desestatização da BR-381. O município Valadarense está otimista com a aprovação. Uma esperança que anda a passos lentos e que finalmente poderá sair do papel a duplicação da BR-381. O trecho a ser contemplado é entre Belo Horizonte e Governador Valadares. O TCU, o Tribunal de Contas da União, aprovou a concessão da rodovia. A administração municipal está otimista com o avanço. Já tivemos outras etapas, já tivemos ela é, em licitações anteriores e, e na época era 381 junto com 262. Aí resolveu-se, então, separar as concessões e aí realmente é uma sinalização do mercado, que isso seria o ideal. Então, agora já foi aprovado, então, no colegiado do, do Tribunal de Contas da União. A gente teve a felicidade do professor Anastasia, então ministro Anastasia, ser o relator do processo. E tivemos com ele, há uns 60 dias atrás, ele disse que é, iria acelerar dentro da. É, do possível lá no, no, no Tribunal de Contas, isso foi feito e ele sabe da necessidade dessa, dessa duplicação, já que nós estamos falando da Rodovia da Morte. Né? Então agora vai para a licitação, nos enche de esperança, é, apesar de, de atrasada essa duplicação, mas não está feita, está incompleta, está inacabada, então a gente agora tem esperança que ela vai se concluir o mais rápido possível e a gente tem uma estrada decente ligando Valadares à capital. De acordo com o TCU, o sistema rodoviário vai ser licitado para exploração pela iniciativa privada por 30 anos. O processo de concessão vai ser conduzido pela NTT, a Agência Nacional de Transportes Terrestres. O próximo passo deve ser a publicação do edital para a licitação, porém. O Tribunal de Contas da União determinou à NTT que seja excluído dos documentos que fazem parte de outros editais a previsão de situações ou problemas geológicos ao governo federal, como prevê a lei de número 8987 de 1995. A agência reguladora também deverá organizar os documentos, ou seja, descrever no programa de exploração de rodovia os taludes e as estruturas de contenção que precisam de intervenção da concessionária. O secretário de Planejamento disse que, se realmente a duplicação sair, o desenvolvimento vai acelerar ainda mais na região. Nós estamos numa onda muito positiva do desenvolvimento. Quando a gente é, entrou na área da Sudene, outras coisas veio acontecendo. Né? A duplicação da 116, que já está acontecendo pela Eco Rio Minas, e agora, com essa notícia da, da, da aprovação pelo TCU da licitação da privatização da 381. Então, para nós, é muito importante que isso aconteça, porque através da 381 chega muito desenvolvimento e há possibilidade de escoar a nossa. Produção por ela é muito grande.